Oração de São Bento e São Jorge, feitiço e inveja, proteção divina contra inimigos e olho grande. Antes de começar esta oração, pare por um momento e escute com atenção. Se você chegou até este vídeo, talvez não seja por acaso. Talvez você esteja sentindo que existem pessoas olhando sua vida com inveja, talvez exista alguém desejando seu mal, ou talvez algo esteja tentando atrapalhar sua paz sem que você consiga entender exatamente o motivo. Mas neste momento você não está sozinho. Hoje vamos fazer uma oração muito poderosa pedindo a intercessão de São Bento e São Jorge, dois grandes protetores espirituais lembrados por gerações de fiéis que buscam proteção contra o mal, contra a inveja, contra inimigos e contra qualquer energia negativa. Durante esta oração vamos apresentar diante de Deus todos os pensamentos negativos, toda inveja, todo olho grande e qualquer tentativa de prejudicar sua vida. E vamos pedir que tudo aquilo que foi direcionado contra você seja quebrado pela justiça divina, trazendo proteção para a sua vida, sua casa e seus caminhos. Então, se possível, fique até o final desta oração. Respire fundo. Acalme sua mente. E abra seu coração para este momento de fé. Agora vamos começar esta poderosa oração de proteção com São Bento e São Jorge. Santo Bento e São Jorge, guardiões lembrados por tantas gerações que buscam amparo diante das sombras do mundo, nesta hora elevo o pensamento ao Altíssimo e me coloco com humildade diante da presença divina, reconhecendo que Deus conhece cada intenção escondida no coração humano e observa tanto o bem quanto o mal que circula entre as pessoas. Como mulher que caminha nesta vida enfrentando desafios, olhares carregados e desejos injustos lançados por quem alimenta inveja ou rancor, dirijo estas palavras com confiança na justiça celestial e na intercessão daqueles que são lembrados como defensores contra aquilo que tenta ferir o espírito humano. Santo Bento, conhecido por afastar aquilo que se levanta contra a paz dos filhos de Deus, recordado por muitos como um escudo espiritual diante de armadilhas invisíveis, peço que acompanhe cada passo de minha vida e interceda junto ao Senhor para que todo olhar carregado de maldade dirigido contra mim encontre apenas o reflexo da própria intenção, não para provocar sofrimento, mas para que cada pessoa compreenda que o mal desejado retorna como aprendizado e advertência. Que toda inveja, toda palavra carregada de rancor e toda intenção obscura que venha de inimigos declarados ou ocultos seja refletida de volta como um espelho claro, capaz de mostrar a quem pratica tais atitudes que ninguém deve desejar mal ao próximo. São Jorge, lembrado como guerreiro da fé e símbolo de coragem diante daquilo que tenta dominar o coração humano, caminha ao lado daqueles que buscam justiça e retidão. Que sua presença espiritual esteja próxima de mim, guiando meus pensamentos para que permaneçam firmes no bem, enquanto o Altíssimo conduz cada situação com sabedoria infinita. Se alguém dirige contra mim olhos grandes carregados de cobiça ou malícia, que tais olhares encontrem apenas a verdade que Deus conhece, retornando ao próprio autor como reflexão silenciosa, capaz de ensinar que o mal plantado não produz alegria duradoura. Que Deus, que observa tudo desde o princípio dos tempos, permita que nenhuma intenção maldosa encontre abrigo ao meu redor. Que cada ambiente onde eu esteja seja guardado por uma presença de luz, de modo que toda negatividade se desfaça antes mesmo de alcançar minha vida. Santo Bento e São Jorge, intercedam junto ao Criador para que os pensamentos de quem deseja prejudicar minha caminhada sejam transformados em entendimento. Que aqueles que insistem em desejar o mal compreendam que cada atitude retorna como lição e que a paz entre as pessoas é sempre um caminho melhor. Peço que o Altíssimo olhe para minha vida com misericórdia e sabedoria, conduzindo meus passos por caminhos seguros. Que nenhuma inveja seja capaz de tocar aquilo que Deus preparou para mim. Que nenhuma palavra amarga tenha poder sobre meu destino. Que nenhum olhar carregado de maldade ultrapasse a proteção espiritual que vem do céu.
Que toda energia negativa lançada contra minha vida seja refletida de volta como aprendizado para quem a enviou, para que essas pessoas entendam que o bem é sempre a escolha mais sábia. Santo Bento, cuja lembrança atravessa os séculos como símbolo de proteção contra aquilo que tenta se esconder nas sombras, peço que sua intercessão esteja presente em cada instante da minha existência. Que sua presença espiritual seja como um sinal permanente de que Deus vigia cada situação e conduz tudo com justiça. Que qualquer pessoa que tente levantar obstáculos contra mim seja levada a refletir sobre suas próprias atitudes, compreendendo que desejar mal ao próximo jamais conduz a um destino tranquilo. São Jorge, guerreiro lembrado por enfrentar aquilo que simboliza o mal, acompanhe meus dias com sua proteção espiritual. Que o Altíssimo utilize sua intercessão para guardar minha vida contra olhares maldosos, contra intenções injustas e contra pensamentos carregados de inveja. Que toda tentativa de prejudicar minha paz seja impedida antes de alcançar minha realidade. E que aqueles que insistem em cultivar sentimentos negativos sejam levados a entender, através do reflexo de suas próprias ações, que o mal dirigido ao outro retorna como lição inevitável. Deus, Senhor de tudo que existe, conhece cada parte da minha história, cada pensamento que já passou por minha mente e cada desafio que enfrento no silêncio dos dias. Por isso coloco diante da presença divina todos os olhares grandes e mal olhados que já foram lançados contra mim, todos os pensamentos carregados de inveja, toda tentativa de diminuir aquilo que o Senhor colocou em minha vida. Que nada disso tenha poder sobre meu caminho. Que toda intenção injusta seja refletida como um espelho claro, capaz de mostrar a quem pratica tais atitudes que o mal nunca conduz a um destino tranquilo. Que a presença de Santo Bento esteja diante de mim, ao meu lado e ao meu redor, lembrando constantemente que Deus é maior do que qualquer tentativa de prejudicar aqueles que buscam caminhar com dignidade. Que a presença de São Jorge seja lembrada como sinal de coragem espiritual, mostrando que nenhuma intenção maldosa permanece de pé quando a justiça divina se manifesta. Que minha casa seja guardada por uma atmosfera de paz. Que cada espaço onde eu esteja seja visitado pela tranquilidade que vem do céu. Que nenhuma inveja consiga ultrapassar a proteção divina. Que nenhuma palavra amarga tenha poder para enfraquecer minha esperança. Que toda tentativa de me atingir seja refletida para quem a lançou, como um aviso silencioso de que a vida sempre devolve aquilo que cada pessoa decide espalhar. Peço que Deus conduza minha mente para pensamentos de serenidade, impedindo que ressentimentos ocupem espaço em meu coração. Que eu permaneça firme na confiança de que a justiça divina alcança todas as situações. Que aqueles que me observam com olhos carregados de inveja sejam levados a compreender, através do reflexo de suas próprias intenções, que o mal não traz paz para ninguém. Santo Bento e São Jorge, caminhem espiritualmente comigo enquanto Deus conduz cada detalhe da minha vida. Que a proteção divina esteja presente nos lugares por onde passo, nas decisões que tomo e nas relações que mantenho. Que qualquer pessoa que tente agir contra mim seja levada a refletir profundamente sobre suas próprias atitudes, entendendo que desejar mal a alguém não traz benefício verdadeiro. Que o Altíssimo estabeleça ao meu redor um círculo de proteção espiritual que nenhuma maldade consiga atravessar. Que cada olhar carregado de inveja perca sua intenção antes de alcançar minha realidade. Que cada pensamento negativo dirigido contra mim seja refletido como aprendizado para quem o originou. Que todas essas situações sirvam apenas para mostrar que Deus guarda aqueles que caminham confiando em sua justiça. Que minha vida permaneça sob a vigilância do céu, protegida contra intenções injustas e conduzida por caminhos de sabedoria. Que Santo Bento e São Jorge continuem intercedendo junto ao Altíssimo para que toda inveja dirigida contra mim se transforme em reflexão para quem a pratica. Que cada pessoa que tentou desejar o mal compreenda,
através do retorno de suas próprias atitudes, que a vida sempre responde ao que cada coração decide cultivar. E assim sigo confiando que Deus conhece cada situação melhor do que qualquer ser humano poderia compreender. Que sua justiça se manifeste de maneira clara, protegendo minha vida e mostrando a todos que o mal dirigido ao próximo nunca conduz a um destino de paz. Que a presença espiritual de Santo Bento e São Jorge continue sendo lembrada como sinal de proteção e vigilância divina, enquanto minha vida segue guardada pelo cuidado do Altíssimo, hoje e em todos os dias que ainda virão. Nesta hora elevo meu pensamento ao Deus Altíssimo e apresento minha vida diante de sua presença eterna. Como mulher que caminha neste mundo entre alegrias e desafios, coloco minha história sob o olhar do Criador que conhece todas as intenções humanas, tanto as que são guiadas pela bondade quanto aquelas que nascem da inveja, da maldade e do desejo de prejudicar o próximo. Deus eterno, que conhece aquilo que está visível e também aquilo que se esconde nas intenções silenciosas de cada coração, saiba que confio na justiça que vem do alto e na proteção que acompanha aqueles que buscam caminhar com dignidade. Nesta oração, peço que Santo Bento e São Jorge intercedam diante do Senhor para que toda tentativa de mal lançada contra mim seja quebrada e anulada pelo poder divino. Se alguém em algum lugar alimentou pensamentos sombrios contra minha vida, se algum inimigo procurou meios ocultos para tentar atingir minha paz, que tais intenções não encontrem caminho até mim. Santo Bento, cuja lembrança permanece viva entre aqueles que acreditam que Deus vigia e guarda seus filhos, esteja espiritualmente ao meu lado enquanto o Senhor examina cada situação que cerca minha vida. Se algum trabalho obscuro, algum feitiço ou qualquer tentativa escondida foi direcionada contra mim por alguém dominado pela inveja ou pela maldade, que tudo isso seja impedido pelo poder do Altíssimo. Que nada daquilo que nasceu da escuridão consiga ultrapassar a proteção divina que guarda minha existência. São Jorge, lembrado como guerreiro que enfrenta aquilo que simboliza o mal, acompanhe esta oração enquanto Deus observa cada detalhe da realidade que me cerca. Se algum inimigo tentou levantar contra mim práticas ocultas, pensamentos carregados de ódio ou qualquer ação guiada por intenções injustas, que o céu intervenha e que tudo isso seja quebrado antes de alcançar minha vida. Que toda tentativa de prejudicar meu caminho encontre apenas o limite estabelecido pela justiça divina. Deus que governa o universo, conhecedor de tudo que já aconteceu e de tudo que ainda acontecerá, olhe para mim com misericórdia e guarde minha existência contra qualquer influência que não venha da luz. Que minha casa permaneça protegida, que minha mente permaneça tranquila e que minha vida permaneça guardada contra qualquer tipo de mal que alguém tenha tentado direcionar contra mim. Se alguma pessoa, movida por inveja ou rancor, procurou meios ocultos acreditando que poderia interferir em meu destino, que tais tentativas não tenham poder algum diante da grandeza divina. Que cada intenção negativa seja quebrada pela presença de Deus e que minha vida permaneça protegida como alguém que confia na justiça celestial. Santo Bento, lembrado por muitos como sinal de proteção espiritual, caminhe comigo enquanto Deus conduz cada passo da minha vida. Que nenhuma tentativa de mal encontre espaço em minha realidade. Que qualquer obra feita com intenções obscuras contra mim seja neutralizada antes de produzir qualquer consequência. São Jorge, símbolo de coragem espiritual diante daquilo que tenta dominar o coração humano, esteja presente nesta oração enquanto o Altíssimo olha para minha vida. Que toda maldade direcionada contra mim seja quebrada e transformada em aprendizado para aqueles que tentaram agir contra minha paz. Deus eterno, diante da tua presença coloco todos os pensamentos negativos que já foram dirigidos contra mim, todas as intenções escondidas que alguém tentou alimentar contra minha vida e todas as tentativas ocultas que podem ter sido levantadas contra meu destino. Que nenhuma dessas coisas tenha autoridade sobre mim.
Que cada tentativa seja anulada pela justiça divina e que minha vida permaneça guardada sob a proteção do céu. Que minha casa seja um lugar de tranquilidade onde nenhuma sombra encontre espaço. Que minha mente permaneça clara, livre de medo e confiante na vigilância de Deus. Que meus caminhos sejam conduzidos por sabedoria e que cada passo seja protegido contra aquilo que nasce da maldade humana. Santo Bento e São Jorge, intercedam diante do Altíssimo para que toda prática realizada contra mim com intenção de prejudicar seja quebrada completamente. Que qualquer trabalho feito nas sombras, qualquer pensamento carregado de inveja ou qualquer feitiço dirigido contra minha vida perca todo o seu poder diante da autoridade divina. Que cada pessoa que tentou agir contra mim seja levada a compreender que o mal jamais conduz a um destino de paz. Que entendam que a vida responde às intenções que cada coração escolhe alimentar. Que aquilo que nasceu da maldade não encontre caminho até mim, permanecendo impedido pela justiça que vem do alto. Deus, que conhece cada detalhe da existência humana, saiba que confio em sua proteção. Que nada que tenha sido planejado contra mim possa alterar aquilo que o Senhor determinou para minha vida. Que toda tentativa de me atingir seja quebrada pela presença divina que vigia cada momento da minha história. Santo Bento, que sua intercessão acompanhe cada instante da minha existência. Que sua lembrança seja um sinal permanente de que Deus guarda aqueles que confiam no bem. Que nenhuma tentativa de mal tenha sucesso contra mim. São Jorge, que sua presença espiritual seja lembrada como símbolo de coragem diante daquilo que tenta se levantar contra a paz. Que sua intercessão junto ao Altíssimo ajude a impedir qualquer mal direcionado contra minha vida. Que Deus estabeleça ao meu redor uma proteção constante, impedindo que qualquer feitiço, trabalho ou intenção obscura tenha efeito sobre mim. Que tudo aquilo que nasceu da maldade seja quebrado antes de alcançar minha realidade. Que minha vida permaneça guardada pela vigilância divina. Que meus dias sejam conduzidos por serenidade. Que minha casa permaneça protegida e que minha mente permaneça firme na confiança de que Deus observa todas as coisas. Que Santo Bento e São Jorge continuem intercedendo por mim diante do Altíssimo, para que toda tentativa de mal seja quebrada e para que minha vida permaneça protegida contra qualquer influência negativa. Que assim seja, sob o olhar daquele que governa todas as coisas com justiça eterna, hoje e em todos os dias que ainda virão. Em nome de Jesus Cristo, nosso Salvador e Redentor, que assim seja, hoje e sempre. Amém.